Albufeira? Sim, é a primeira vez que venho cá. Mas é cá de Torres? Não, sou de Peniche. E o que é que fez vir cá à feira? Sempre ouvi falar e vejo muita gente a falar da feira e este ano decidi vir cá ver. Do pouco já viu, o que é que achou? Estou a gostar, estou a gostar muito. Ano que vem à feira? Não, vem todos os anos. E hoje vim porque o meu neto queria vir andar nos carrosséis, naquela coisa dos elásticos, comer uma fartura e pronto, já ando aqui das 4 horas. E o que é que está a achar? Estou a achar, pronto, não é hora de ter muita gente, não é? À noite está mais gente, mas eu como para vir com ele, deu-me mais jeito esta hora para não haver tanta confusão. Normalmente vem para ver o quê? Para ver tudo, pavilhões, tudo, tudo. E jantar na feira. Costuma jantar? Costumo. Provavelmente amanhã. É a primeira vez que vem à feira este ano? Não. Já é a terceira. E costumas vir todos os anos? Costumo. Quando vens, vens para o quê? Este ano vim para trabalhar cá, mas costumo ficar para visitar e tudo mais, para ver tudo o que está aqui.